batida do meu coração. Bate, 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 a batida do meu coração. A batida do recortado, ela vai chorar saudade. A batida do recortado, ela vai chorar saudade. Coisas que eu fiz lá na roça e hoje eu faço na cidade. Bate o pé e bate a mão, bate o pé e bate a mão. Bate, bate, bate a batida do meu coração. Tem coisa que me admira, é viola, catira e mulher. Tem coisa que me admira, é viola, catira e mulher. Da mão e do pé, bate o pé e bate a mão, bate o pé e bate a mão, bate, bate, bate a batida do meu coração, bate, bate, bate a batida do meu coração. A bandeira do violeiro é a viola caipira, a bandeira. Parla se transformou em catira. No sapateado de pique de Parla se transformou em catira. Bate o pé e bate a mão, bate o pé e bate a mão. Bate, bate, bate a batida do meu coração. Bate, bate, bate a batida do meu coração. Me despeço e vou. Você faz de um outro jeito, né? Não, não recorta. O catereté. É. As modalidades é diferente. Essas melodias assim de cateretê, de forgazão antigo, de primeiro time, se faz um modo meio engraçadinho. Entendi. É, dava mais atenção ali na sala, né? Entendi. E daí era mais ou menos esse estilo. Tá. Mexia. O cara também às vezes fazia música, até uma letra até da esposa, dessas coisas. Eu ganhei bastante forgazão mesmo. Assim. Mas lá não fazia letra, então daí mais ajudava, cantando ajudando. Mal que tinha os pessoalzinhos, na simplicidade deles, eles eram até bom, né? Na época era, porque sem técnica, sem. Nossa, totalmente. É. Mas isso aí, cara, a cultura nossa aqui não é um aqui. Mas a gente vive com ela, como diz, sim. Segurado nela, vai levando.